Opa, sabadão, sabadão! Oh, coisa boa, sabadão chegou. E vamos conferir aí, então, neste sabadão, 15 de novembro, feriadão, que o brasileiro mais uma vez perdeu. Meu sentimento para vocês, né? Ah, Lazinho, você não é trabalhador? Não, eu sou trabalhador. Só que eu ainda, né, continuo trabalhando, mas eu não sou assim, trabalho por dia. Eu trabalho 12 por 36. Eu trabalho 12 e descanso 36, então não tem direito ao feriado, nem pode ter, né? Porque o que é justo para o funcionário também tem que ser justo para o patrão, né? Então eu trabalho 12 por 36, não tem direito ao feriado. E a você que tem direito ao feriado e perdeu mais um, meu sentimento. Tenha todos um excelente final de semana. Vamos curtir aqui o dia a dia, né? Daqui, a gente aqui. E vamos curtir um pouquinho da chuva que fez um barulhão. Achei que ia. Misericórdia, né? Graças a Deus veio uma chuvinha mansa. Vamos conferir aí. Sem a narração, só o barulho da chuva. Já tá bom demais, né? Deixa cair então o Charles Brown. Ô, ferramenta, vamos curtir a chuva nesse sabadão, 15 de novembro. E desde já um ótimo final de semana. Ô, ferramenta, deixa cair, Charles Brown.
Foi isso aí, né? Pouca chuva, mas mais é barulho. Fez um barulhão lascado, mas teve bom, né? Chuva boa é chuva assim, né? Chuvinha mansa e veio só para refrescar, né? O tempo já tá querendo limpar de novo, tá assim. Mas é isso aí. Tenha todos um ótimo final de semana e até o próximo vídeo. Tudo de bom. Ô, ferramenta, Charles Brown. Deixa cair, menino. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Tudo de bom.